aí, meus amiguinhos? Eu tô aqui hoje com o Rodrigo, com o Ricardo. Então é Rodolfo, Rodrigo e Ricardo. Vamos cantar hoje. Dead Fish aqui comigo, lançando o sétimo disco de estúdio, né? Depois de 5 anos do Contra Todos, o Vitória. A gente, ali do começo dos anos 2000, pros dias de hoje, o que mudou uma banda independente? Vocês voltaram à total independência agora, né? Além dos integrantes... é também, né? Acho que a gente tem uma estrutura melhor para pensar tudo. A gente teve uma universidade aí de 14 anos e hoje a gente pode pensar que tudo pode ser mais simples, as pessoas envolvidas podem ter mais a nossa cara, assim, mais o nosso jeito. Então tudo flui melhor. Legal, cara. Muita coisa muda, né? A banda muda, os integrantes mudaram. Mas uma coisa que não muda é a decadência de certa parte da sociedade. Isso influencia você na hora de compor as letras, né, cara? A sociedade, política, o mundo que a gente vive. Eu tenho uma... Pra mim, que tudo é política, sabe? Subir num ônibus, entrar no banheiro e dar descarga é política. E eu acho que isso precisa ser dito o tempo inteiro. A gente mora num país que a gente tem a ilusão de que tem qualidade de vida, de que tem uma estrutura democrática mesmo. E, na verdade, isso não acontece, né? Não rola. E é sobre isso que eu sei falar. Então, é sobre isso que eu escrevo. Como é que foi esse novo processo aí de gravação e também de composição? Se mudou, se alterou alguma coisa? Ricão. Cara, o processo de gravação foi mais ou menos assim. Assim que eu entrei pra banda, os caras falaram, você vai ter que fazer o disco novo. O Aliandre já tinha algumas músicas também. Aí, cara, começamos a compor, né? Entrei pra banda, comecei a sacar. Porque você tira as músicas, você sabe como elas são e tal. Só que pra você começar a compor pra banda mesmo, você demora um pouquinho. Aí demorou uns 3, 4 meses pra começar a sair as músicas. Daí pô, começou a sair, cara. Começamos, a gente ensaiava pra caramba ali. E já entrou na relação total, né? Já entramos ali na relação, cara. E começamos a fazer pré-produção, pá, não sei o que lá. Fomos pro estúdio, cara. O que realmente sinto e posso acreditar? Programar uma nova linguagem em que possa me adequar. Bicho, inevitável perguntar sobre o nome do disco, Vitória, faz uma referência à minha cidade. À cidade de origem. Do Dead Fish, do Rodrigo, uhum. Mas tem outras referências também, né? Não é sim, só... não se explicar a capa do disco, né? Ela não é dizer uma coisa reta, assim. Eu me sinto muito capixaba, sabe? Sou muito capixaba, minha origem é capixaba, muitas das minhas neuroses, muitos dos meus objetivos de vida vêm da minha criação. Uhum. Mas eu sou um cara extremamente adaptado à cidade de São Paulo, eu sou fã da cidade de São Paulo, gosto, quero interferir. Socialmente, economicamente e tudo. E a palavra vitória também quer dizer vencer, né? E tal. As pessoas podem interpretar de várias formas, olhando a capa. Pô, gente, valeu. É isso aí. Fala aí, Rodrigo. Não. Ok, obrigado. Sensacional, só queria, valeu. Ele só queria pegar o microfone. Eu só queria falar tchau mesmo. É sentimento de posse, domínio. Valeu, gente. Obrigado. São quatro clássicos, a de assalto, de suporte, dos médicos e a mais interessante, deixar esse personagem a classe dele dos mais... que fazem armadilhas. Mais legal, um cara mais bacana. Dentro de cada classe, de três personagens, podem ser...